Bandeira, que é o comandante Matias. Sejam bem-vindos à embarcação Lucas 3. Olha o azul, olha o avião azul. Tenham todos uma boa viagem. Acabou de pousar. Vai decolar um em cima da gente, mãe. Por medida de segurança, as escadas devem permanecer livres. É proibido sentar ou permanecer nas escadas da embarcação. Os coletes salva-vidas estão localizados em vários assentos e nos armários. Em caso de emergência, não tenha calma e siga as instruções de nosso pessoal de bordo. Decolar agora. Decolou. Decolou agora. Qual é, pessoal? Tinha que ser da azul mesmo pra fazer barulho. Olha o Datan lá parado, mãe. Ele tá esperando mais um pousar. Não, tem que pousar um, aí vem outro pra... Cadê o outro que eu não tô vendo? Fez mal barulhão. Isso daqui vai bem pro meu canal do YouTube. Um helicóptero pousando, eu acho. Sou muito bom nisso. Olha, tem uns caras de filmar pra aqueles aeroportos, pra ver o aeroporto. Olha lá, um helicóptero pousando, aí vai vir Datan. O Datan, olha lá. Torre de comando falando que já pode decolar. Esperar mais um pouquinho. Balança muito. Tô enjoado. Que brincadeira. Já tem 4 minutos de vídeo. Só eu mesmo. É muito pro meu canal mesmo. Olha lá, ele vai decolar, ó. Decolando já, ó. Ó. Ó o barulho, tá ouvindo? Decolou. Meu canal vai bombar. Uhul! Decolagem finalizada. O moço tá ali fora. Atrapalhou. Valeu, tchau.